placar na grande área! Passou! Zagueiro, vibra muito. É do Dida. Vai, Raílson, bola levantada. O cabeceio pro gol. Bola na área, vem com o Sandro Júnior. União tenta o seu gol. Bola levantada, que é só por ali. Cabeceou, tirou, bateu. Gol! Aos 27 minutos. Rolou, Bruno, jogou por baixo, Martoni, jogou no Adriano, Michael Jackson! Gol! Autorizado, vai Martoni pra bola, correu, bateu! Gol do Asa! Bola para o Marcelo, quando desviou, a bola sobra lá atrás com Martoni. O lançamento do Martoni, jogada aérea, bola muito forte na frente com o Edivan. 2021. O Asa tenta fazer a saída de bola, Martoni conseguiu corrigir tudo, escapou de dois marcadores. Abre no meio. Obrigado pela posse de bola, ganhou na velocidade. Que lindo lance atrás para virar um golaço para tirar Vander. O Martoni tira em cima da linha praticamente, na linda jogada. A primeira falta do jogo, o camisa número 3, que é o Martoni. O capitão, olha aí, a bola sobrou pro Rabiola, bateu! Defesa mara! O Alan Maia lá pela esquerda, pode ser perigo, bateu! A bola vai passando! Martoni cortou e ela sobra com o Davi. É bom meio de campo, foi o Rabiola camisa 8 e o 11, o Molasco também. Rasgando, vai pintar lançamento aqui na frente, não passa do Martoni. E Martoni conserta tudo, limpa o lance, vai embora Martoni. Tenta por ali Martoni, livre, leve, solto, zagueirão, positivo, bom de bola. Tenta sair com o União, mas o União todo lá atrás, não consegue sair. Tenta lançar a bola, lança a bola com o Gabriel. Para você, meu amigo Santana. Silvino com a gente também lá em Imperatriz do Maranhão com a gente. Um abraço. Jonathan tem velocidade, viu o Felipe André, conseguiu escapar da marcação, não, Martoni preciso para poder... Olhou, vai fazer a inversão de bola, inverteu aqui pro Davi.
cortou, bola fechadinha, Martoni faz o corte de cabeça, manda pro fundo. Bola levantada, olha por ali o Jamie, vem ganhando a malandragem, ando. Martoni, que partida do Martoni. Toca a bola para Gabriel Vinícius. Aí o Marcelo, contra-ataque. Aí o Marcelo, o Martoni foi esperto, usou só o corpo, dando um recorde. Bola nas costas ali do Johnson. Pro Felipe, o Martoni chegou antes dele para sair jogando lá na direita com o Cássio livre. Ao Cássio. Aí vem o Martoni, vem o Asa, vem para o ataque. O Betinho acompanha, lançamento do Martoni, muito forte para Daílson. Que bola do Martoni para o Daílson. Faz o toque mais atrás, Martoni. Tiririca, pela representação do Independente. Olha o lançamento, deram toda a liberdade, a marcação. Vai trabalhar com o Martoni. Aí o Wanderson. O Rogério no chão, aí no Filipinho, é bom jogador. Aí o Martoni usou bem o corpo.